Ana, a professora Dalva e o nosso querido Sr. Paulo. O trabalho foi intitulado Processo Inicial de Invasão por Prunus campanulata, que é a cerejeira, em uma floresta semidestrual na Mata Atlântica. Então, a gente sabe que o processo de invasão biológica é um processo muito antigo, e se a gente for pensar, no Brasil, ele está datado desde a época da nossa colonização. E conforme a gente foi avançando, o desenvolvimento humano, o desenvolvimento econômico e urbanização, esse processo foi sendo acelerado. Então, com todos esses processos, as espécies vão ser introduzidas em ambientes fora do seu de origem, e isso acaba com que podem fazer problemas no lugar onde elas vão ser invadidas. O que pode também aumentar esses fatores de invasão biológica são as ações antrópicas. Essas ações elas vão acelerar o processo de invasão. Mas essa via é também de mão dupla. Ao mesmo tempo que as nossas ações causam os processos de invasões, as invasões aceleram os processos de degradação dos ambientes naturais. Então, a ação antrópica, aliada com as invasões biológicas, são consideradas a maior causa de perda de biodiversidade atualmente. Então, se a gente for pensar no processo de invasão, ele passa por várias etapas. A primeira etapa seria a introdução. Para ter essa introdução, ela pode ser tanto acidental como intencional. A segunda etapa seria o estabelecimento dessa espécie nesse ambiente. Esse processo, até que ela foi introduzida e se estabeleceu, a gente chama de naturalização. Muitas espécies que são introduzidas, elas acabam ficando nesse processo de naturalização no ambiente e não causam problemas. A partir do momento que essa espécie ela se dispersa por grandes áreas e por grandes distâncias, causando uma superpopulação, isso é prejudicial. A última etapa que a gente tem seria quando essa espécie ela já tem uma população estabilizada no ambiente, fazendo com que a dispersão acabe sendo maior ainda. Então, se a gente for pensar que em cada fase da invasão biológica, a gente vai ter uma etapa da espécie. Então, pensando aqui na introdução, pensando em plantas, elas podem crescer tanto sementes quanto as plantas, e elas vão crescendo até estarem em fases que elas vão se reproduzir. Esses processos iniciais, né, da invasão, da introdução e estabelecimento, são as fases mais difíceis da gente identificar um processo de invasão. Porque até o momento a gente não vai saber se essa espécie ela vai ter um descontrole da sua população. Então ainda a gente tem muita dificuldade de lidar com as invasões biológicas, de fazer um controle adequado, porque essa primeira etapa acaba passando despercebida para a gente. Então com isso, o objetivo do nosso trabalho foi ver em qual fase essa invasão se ela estava no início da invasão, um processo mais acelerado, e ver como ela estava ocupando esse ambiente lá na cidade de Gonçalves. Então, as nossas hipóteses seriam, como a gente já sabia que o seu Paulo tinha introduzido essa planta na área dele fazia por volta de 6 anos, então a gente esperava que ela ainda estava no processo inicial de invasão. Então, a nossa hipótese é que ela vai estar nesse processo inicial de plantas e árvores de indivíduos menores. Então, nosso trabalho foi feito na cidade de Gonçalves, em Minas Gerais. Como eu falei, São Paulo plantou elas na sua propriedade por volta de 6 anos. E a gente viu na literatura que quando essa espécie está num ambiente fora do seu de origem, ela tem a capacidade de invadir áreas naturais. E foi isso que o São Paulo fez, mesmo sem ter o tanto de bagagem que a gente tem. Ele só observando, viu que essa planta começou a se espalhar ali pela cidade. Então a gente dividiu
espécie pelo tamanho, para a gente saber em que fase ela está. Então a gente pegou as plantas, que seriam menores do que 0,5 metros, os juvenis, que seriam entre 0,5 a 1 metro, aqueles que já eram imaturos, ou seja, que ainda não tinha florido ou frutificado, de 1 metro até 2,5, e os indivíduos já maduros, que já tinham florificado e dado frutos, que eram a partir de 2,5 metros. Essa identificação, o São Paulo ajudou a gente, porque como ele viu as plantas florindo e frutificando, ele viu mais ou menos qual o tamanho que essas plantas tinham. E a gente criou gráficos, né, de frequência relativa, para saber, para relacionar esse tamanho da espécie com a fase de invasão que ela está. Então aqui a gente pegou 4 áreas da cidade. Essa área 1 foi a área que foi introduzida pela primeira vez na espécie. A área 2 e 3 são áreas próximas ali, naquela área que foi introduzida. E a área 4, que é um pouco mais distante, que mostra, aqui seriam as áreas 1, 2, 3, aqui a área 4, mostrando tanto que essa espécie conseguiu se dispersar naturalmente. Nessas áreas a gente fez 3 parcelas de 10 por 10, toda uma parcela grande de 10 por 30. A gente contabilizou quantos indivíduos tinham em cada fase e também coletamos solos para ver se essa espécie já tinha incorporado suas sementes ao banco. Então, como a gente tinha previsto, realmente a cerejeira estava no processo inicial de invasão, porque ela apresentou um grande número de indivíduos nas primeiras fases dos estágios de invasão, que seriam as plantas. Então, vendo aqui nos gráficos, eles que estão pela área, área 1, 2, 3 e 4, então todos eles têm uma alta frequência relativa de plântulos. Em específico, a área 1, que foi a área que o São Paulo colocou as mudinhas da cerejeira, a primeira introdução, ela tem uma alta porcentagem de planta, a frequência relativa de plântulos, enquanto que adulto não tem nenhum. Mas esse adulto é nenhum porque São Paulo cortou. Ele ficou preocupado e cortou essas árvores. Vendo a área 2, 3 e 4, a gente ainda continua com o mesmo padrão, com bastante plântulos e alguns poucos adultos, e percebendo aqui que os juvenis e os imaturos quase não apresentam, isso a gente pode pensar que essa planta ela tem um crescimento muito rápido, então é difícil pegar essas fases intermediárias dela. Mostrando mais uma vez como ela pode se tornar invasora. Aí a gente também pegou as plântulas que foram plantadas fora da área de São Paulo, e a partir daquelas que foram plantadas, a gente calculou uma distância da árvore mais próxima que não foi plantada, ou seja, que foi dispersa naturalmente. Então aqui a gente tem as classes, e na literatura a gente viu que até antes de 100 metros, aquela planta não é considerada uma planta invasora. Se ela conseguiu se dispersar daquele ponto que ela foi introduzida até mais de 100 metros, ela já está no processo de invasão. Então aqui, de novo, a gente pode falar que isso corrobora nossa hipótese, porque essa espécie ela apresenta até 1 quilômetro de distância daquelas que elas foram plantadas. Só que a gente ainda tem uma alta frequência relativa, principalmente em pequenas distâncias. Ou seja, ela está começando ainda o processo de invasão, apesar de ter chegado a várias distâncias, mas com uma frequência ainda um pouquinho menor. Outra coisa que a gente também percebeu lá, que quando a população Paulo cortava a planta, e ela rebrotava. Isso pode ser alguma coisa que nos leva a ficar atentos para o controle dessa espécie. O corte não é tão eficaz. Isso pode ser uma coisa que vai ser difícil no controle da espécie. Então a gente pode concluir que a cerejeira está no processo inicial de invasão naquela região. Isso ainda é muito bom, que a gente ainda consegue fazer o controle muito eficaz.
eficaz, retirando as plantas e aqueles indivíduos que não estão maduros, ou seja, que ainda não conseguiram se dispersar. Porém, se não for feito algo agora e deixar essa planta crescer até chegar no estágio maduro, vai ser um processo mais difícil de controle. Então, aqui uma das referências que usamos. Antes de eu agradecer, eu vou pedir desculpa. Eu geralmente não fico nervosa, mas como eu sei, esse trabalho é muito importante para o seu palco, e se eu fiquei nervosa. Obrigada. Vocês sabem se não tem perigo das podas dela também se recuperarem no germinário? Se as podas, né, porque vocês cortam as árvores, aí, às vezes as podas, às vezes algumas plantas têm capacidade, né, de jogar, porque é talvez uma coisa que tem que, se ela se regenera tão fácil, não sei. Posso se dar uma olhada. Então, quando o seu pau só cortava, ela regenerava. Aí ele, preocupado com isso, ele jogou soda cáustica para matar a planta. Os galhos que são cortados, jogados assim. Isso aí não, a gente não sabe se ela tem essa capacidade de galho que cai, de se rebrotar, ou se é a planta que, mesmo que foi cortada, ainda ela tinha um sistema de raiz, de galho não rebrota, São Paulo, por favor. Vou chamar essa bola aqui, São Paulo, vem aqui ajudar as mulheres. Vem aqui, ó. São Paulo.
mim? Ah, ele perguntou se quando corta o galho, brota? Não, não. Brota o tronco. O tronco, se arrancar, se for maior, ela brota a raiz também. É muito difícil. Tem que passar a soda cáustica, que é o que eu estou fazendo. Corta, põe a soda cáustica e ele morre. Ao contrário, é muito difícil. Não morre fácil, não. E a aguja já não mata. Mais alguém? Uma pergunta só mais filosófica, assim, agora que vocês descobriram isso, vocês estão pensando em localizar outras pessoas que têm e não sei. Falei assim, agora que vocês perceberam que isso acontece, vocês estão pensando talvez em procurar outras pessoas que têm também e... Acho que estou fazendo isso, estou perdendo sem uma comprovação científica. Agora já tem informação científica. Da observação do bicho que é. E eles já estão aceitando, já concordando. Ah, que bom. Que essa experiência é bem longa. Desde que eu perdi, já percebi há uns 20 anos atrás, agora de 4, 5 anos que eu plantei, né? E depois de uns 4, 5 anos, estou tentando, cuidando, cuidando, cuidando. Aí a doutora, fez contato com a doutora e ela foi lá para confirmar que ela é invasora e agressiva, né? Que em volta dela ela mata, ela não deixa cair outra planta. Obrigado. Isso foi a experiência minha, né? Foi a observação da não é assim que faz ciência, essa é da observação. Sim, ele avisa todo mundo para ninguém mais plantar. E depois que as meninas mediam as plantas, ele já ia arrancando todas as plantas que as meninas pediram. Então, foi assim o trabalho. Esqueci de comentar, no nosso último dia da cidade, a gente fez uma reunião com a população local, a gente se reuniu no grupo da cidade, a prefeita, vereadores, pessoas que tinham uma cerejeira nas suas propriedades, a gente falou, explicou, e eles levaram muito bem a nossa... que a gente falou para eles, até teve um trabalho hoje que foi um pôster, eles vão levar nosso pôster e vão pedir para os candidatos que estão tentando na eleição para colocar o pôster na campanha deles, para fazer toda uma propaganda de controle da cerejeira na cidade. Foi bem legal. Sim. Então,
fazer um acompanhamento. A gente colocou o banco de semente no laboratório para germinar e a gente está monitorando. E já